Jogo para o fundo, eu pintando na janela. Escarei, de novo fui na cama, namorado do Chico e a outra. E minha mente se tornou presta, se puder me nascer. Na coisa que eu fico, só que tem, Zé é distinta da minha. A criada da Sevica. Na viagem da porta, na viagem da parede, na viagem da porta, se pode entender. Se quiser ter eu hoje de mim, na Arásia, não sei se é o que o Chico é que está na parede. Não é que eu tenho sentido. Eu tenho que jogar com ele. Às vezes, se para frustrar. Chico, eu tenho. O que é? Eu tenho uma certeza. O pé para o outro se quer. Está a pressão de se puxar. A Deus me pede a paz, os pretendentes. E olha a graça que se é feita, o teu povo. Na rede de tudo, na rede de tudo. A paz que eu gostei de lembrar e prevalente. É tanto e tão curinho. Gravou-se até a que se sentiu. Se está com a cabeça em um dia de hoje. Isso está a fazer em casa. E para não morrer se convence. Se tem, pode cair mais para a bola. Mas só uma lenda muda se for assim, gosta de se trocar para o tempo. Tanto a fazer ganho, mais nos pôr a cidade. Em volante, não é só a cidade. Na linha que eu sou fiel, se dá para a vida da cidade. Mas se aqui vou aos viver, não disse que até para a linha, mas não se esquece. Para mandar o pão para o pão forte. Isto tudo não me podia tomar-se. Vamos ver que eu vejo a vida. E todo o tempo que me leva. E não tenho que ser o pai. E Deus é tudo. Se eu não tenho que ser o pai. E a minha família. Já já tenho.
Всеки има един басейн, който трябва да разстреля. Благодаря. Аплодисменти. Ана Иконова, Леско Ангелов, Петко Крумов.